sexta-feira nós pretendemos aqui debater as políticas públicas para reduzir a violência contra crianças e adolescentes. Nesta semana, que começa a Semana da Criança, vamos discutir esse lado tão trágico, né? Tão difícil de levar, porque apesar do Estatuto, apesar de outros programas que destacam a criança como um cidadão de direitos, diariamente, pelo menos 5 crianças são vítimas de violência aqui no Estado. Para falar sobre o assunto, nós estamos recebendo o delegado Adalberto Matos Lima, do Departamento Estadual da Criança e do Adolescente da Polícia Civil, e a psicóloga Maria Eliette de Almeida, que atua no CRAI, que é o Centro de Referência no Atendimento Infanto-Juvenil. Você que está nos assistindo, você pode participar através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve ou então através do telefone 3230 1530. Boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite. Esses registros, infelizmente, estão assim tão tristes, vocês acham que é porque estamos registrando mais ou porque realmente está aumentando a violência contra a criança e o adolescente? Bom, acho que a gente tem, né, nós temos no nosso trabalho, no nosso dia a dia, no CRAI, uma demanda bastante grande. Hoje, nós estamos no dia 8 de outubro, temos aproximadamente as acolhidas, um número de 1.410. Só 7 de outubro, nos primeiros dias de outubro? Não. Desde todo ano. Janeiro até agora. O que tem um aumento, que o ano de 2012 fechamos em 1.500 acolhidas. Isso quer dizer o quê? As acolhidas são os primeiros atendimentos, as crianças que chegam com suspeitas de violência sexual, muitas situações também de maus tratos, com ou não identificando já a violência, né? Então, a maioria das situações com registros, e nós atendemos Porto Alegre, a grande Porto Alegre interior, né? Então, o CRAI é um serviço intersetorial que atende o estado do Rio Grande do Sul. Uhum. É um número significativo, é um aumento significativo, sim. Acreditamos que vem pela questão de hoje o acesso à denúncia, o conselho tutelar, sim, mas percebemos que há um aumento também na questão da faixa etária ser menor. Então, nós temos mais cedo, são procurados com crianças menores, menos idade. O índice maior, nos nossos dados estatísticos, vem confirmando que há um índice mundial dos 3 anos e meio, de 4 anos a 9 anos, é o maior índice, o número de crianças que sofrem violência. Delegado, boa noite, delegado. Boa noite. E na sua área, como é que são os registros também? Também estão seguindo essa mesma lógica que a psicóloga Marilete está falando. Realmente, procede. O que a nossa colega do CRAI tá explanando, realmente, a informação, né, mais cedo, a informação bem mais difundida, chegando mais aos lares, chegando às comunidades, a polícia ela tá mais aberta à cidadania. Como eu estava falando antes aqui, por exemplo, o Departamento Estadual da Criança e Adolescente, ele tem um serviço de prevenção e educação, onde um delegado de polícia, que eu sou o coordenador, e mais 2 psicólogas e 3 agentes trabalham exatamente nessa comunicação, nessa informação, informando as comunidades, informando as pessoas, as escolas. Nós estamos batendo muito nas escolas. Nós tivemos um caso agora no interior do Rio Grande do Sul, onde uma menina, ao assistir uma palestra, ela disse: ah, mas aquilo que aconteceu comigo, então não era um carinho. Não era. E ela foi lá e denunciou o padrasto. Então, para te ver que a informação também, ela realmente é importante. As pessoas conhecerem o que é o abuso, como é que funciona, né? Como é que ela ocorre. E outra coisa também, dentro do CRAI, dentro do Hospital Materno Infantil Presidente Vargas, onde tem o CRAI, trabalha um policial do DECA. O senhor falou, agora a gente vai acompanhar. Vamos conhecer um pouquinho o trabalho, porque uma reportagem que indica, nós vamos mostrar agora para vocês, uma reportagem que foi feita no final da semana passada, quando ocorreram uma série de denúncias, né, que indicavam maus-tratos em crianças,
e que indica essa triste realidade para os gaúchos. A violência contra crianças e adolescentes cresceu 25% no Rio Grande do Sul somente esse ano em relação a 2012. E a repórter Lisiane Motini mostra para nós essas denúncias. Aqui funciona o Centro de Referência no Atendimento Infanto-Juvenil, mais conhecido como CRAI, em que secretarias de Justiça, Saúde e Segurança trabalham juntas, onde crianças vítimas de violência recebem atendimento. Só neste ano foram 1.400 casos. Aumentou o ano passado, nós tivemos até 31 de dezembro 1.500 acolhidas, então ainda temos 2 meses aí pela frente. São 5 registros a cada 24 horas em todo o Rio Grande do Sul. Há 9 anos escutando relatos de crianças que foram vítimas de abusos, esta psicóloga acredita que o perfil do agressor não é mais tão específico como antigamente, que se restringia ao pai ou padrasto. Nós tínhamos perfil de agressor mais específico, que era o pai, o padrasto, que hoje continua em termos o maior, né, o índice maior, mas tem alguns atores agressores sexuais novos, que são os adolescentes e conhecidos, né? Mas essa categoria de adolescentes que são próximos da criança, irmãos, meio-irmãos, tios, né? Isso tem nos chamado a atenção. Se for diagnosticada a gravidez devido ao abuso sexual, a interrupção legal da gestação é realizada. Interrupção legal da gestação, que não é um aborto, é uma interrupção legal da gestação, né? A gente tem que deixar claro isso. Este hospital é referência. Tivemos meninas de 10 anos grávidas, tivemos meninas de 11 anos. Isto é considerado estupro, sim. O número de casos registrados de violência contra a criança tem chamado a atenção dos gaúchos. Foram 3 crimes brutais somente nesta semana em Porto Alegre. Será que as agressões deste tipo têm aumentado mesmo ou as denúncias estão vindo mais à tona? As pessoas estão falando mais, tem a conscientização através da mídia também que não deve se submeter a esse tipo de violência. Temos casos em que se passaram 2 ou 3 anos da violência e agora criaram coragem para fazer o devido registro policial para uma devida investigação. Aproximadamente 30% das ocorrências registradas pela equipe do delegado Leandro Cantarelli são de abuso sexual ou estupro de vulnerável, quando a vítima tem menos de 14 anos. Esse aumento desse tipo de delito tem sido, nesse ano, um aumento bastante significativo. A gente acredita que em torno de 25% tem aumentado essa violência. As pessoas devem denunciar esses fatos às autoridades competentes, à delegacia de polícia mais próxima, para que a gente possa tomar as medidas judiciais e policiais cabíveis. Pois é. Normalmente, quando as pessoas chegam até o CRAI, que funciona junto ao Hospital Presidente Vargas ali, quando chega neste setor, o abuso já houve por mais vezes, tudo depende de um caso. O número maior de casos são os abusos sexuais, né, a violência sexual crônica. Os agudos, como teve esses dois casos, tiveram esses dois casos da semana passada, foram casos agudos, né? Embora uma das vítimas já tinha tido outras situações pelos mesmos agressores, por todas as ameaças. Mas, geralmente, são os casos crônicos, né, que a gente diz, e são por pessoas próximas, numa situação intrafamiliar, e que há um crescente dessa situação. Que danos que isso pode dar para um ser humano, mesmo que não se consuma um estupro, mas que seja, que tenha havido esse abuso? Até é importante diferenciar que o estupro, quando é um caso agudo, ele se torna de maneira, ele é danoso, traz um dano emocional sério, grave, mas ainda é um dano menor que o abuso crônico, que não existe o estupro consumado. Que ele pode ser frequente. Dizer, então, o abuso crônico geralmente são por pessoas que têm vínculos de afeto, e isso traz, sim, um dano emocional na vida adulta, na adolescência, na vida adulta, inclusive com quadro psiquiátrico, né? Agravando com quadro psiquiátrico.
psiquiátrico. E por quê? Porque ele é crônico, exatamente porque isso, porque ele é frequente. Frequente, porque... com vínculos de afeto, né? E que isto, muitas vezes a criança, como disse o delegado, é uma forma de carinho, e lá, e ouvindo, e quando vem o incômodo no seu corpo, né, vai perceber que isto não é um carinho, que isto é uma situação de maus tratos. Né? Então, a gente tem que poder resgatar toda a questão da estima e da autoestima e poder resgatar essa criança e esse adolescente na sua essência. Né? E delegado, e assim, ó, e a polícia tem que estar preparada para atender esses casos. Sim, né? Como é que é feito esse trabalho preventivo até e esse trabalho com os policiais para atender em casos desse tipo? Tá. Bom, então, além do serviço de prevenção e educação, também a nossa nova direção também está atuando na área da internet. Então, nós estamos com um serviço de inteligência para monitorar e levantar essas pessoas que estão usando a internet, até para aliciar e até para iniciar pessoas nesse tipo de atividade sexual. Além, então, da prevenção, além, então, desse trabalho de inteligência, nós temos uma investigação qualificada, que é a Delegacia de Polícia da Criança e Adolescente Vítima, que é representada pelo delegado Leandro Cantarelli, tem sido feita. Eu sempre digo que eu estou há 5 anos no DECA e acompanhei bem essa investigação, que fazia mais uma investigação de distrito. Eles vieram, fizeram uma adaptação ao DECA e hoje eles estão trabalhando assim como música, vamos dizer assim, né? Então, eles têm todo um perfil agora adquirido com o trabalho no DECA e auxiliado também por essa acolhida do CRAI, que para nós é muito importante esses laudos psicológicos, né? Ter os médicos legistas, ter o pessoal da psicologia, assistência social, a saúde também. Quando uma criança é vítima de um abuso sexual, é uma pessoa familiar, essa pessoa tem algum problema, alguma doença crônica, e passou ou não passou, ou a questão até que a nossa colega aqui estava falando a respeito da gravidez também. Então, isso para nós, embora já tenha acontecido, mas isso que a gente tem que fazer. E, aliado a isso, também o DECA, ele está criando nas 12 delegacias do interior e mais nesta delegacia especializada aqui de Porto Alegre, um sistema de gravação, né, e de vídeo, do vídeo e áudio desses depoimentos. Porque, puxa vida, falar quantas vezes, tudo bem, vai falar para uma psicóloga, tudo bem, é questão médica, agora vamos falar para efeito de prova? O que vem primeiro? Primeiro vem a saúde, né? Depois a prova, tudo bem, a prova ela é essencial, mas só aquela que mais fundamental é a vida e o que isso vai representar no futuro da mulher e tal, né? Pois aí, falando nisso, assim, tu achas que é a questão da culpa ainda? Muitas meninas que são vítimas do abuso, elas ainda se sentem culpadas? Sim, sim. Isso é o que mais predomina? Tem um sentimento de culpa muito forte, né? E aí, nas meninas, temos um índice grande de meninos vítimas de violência sexual, né? Mas as meninas ainda inscritas no seu subjetivo a questão da sedução e de que é culpada. E toda criança, a gente tem que entender, a criança tem a sedução que faz parte, claro, né? Claro. Que é sua. E que os uma adultos... de se relacionar com a vida, sim, né? No seu desenvolvimento. E que os adultos não têm o direito, né, de aproveitar disso. Então, existe, sim, esse sentimento de culpa, né? Até pela questão da desagregação que vai acontecer nessa família e que ela, muitas vezes, é responsável denunciando, né, fazendo a denúncia. Vou pedir licença a você só um pouquinho, agora é hora da gente fazer um breve intervalo. Vamos fazer um intervalo para acompanhar um pouco da programação da TV e a gente já volta com o nosso assunto aqui no estúdio.